7h58, olha, tem a operação especial da Guarda Civil Municipal no Centro Histórico de Salvador para levar mais segurança, trazer mais conforto aí para quem vai visitar, para os turistas, para os baianos, nesse período de festas, de celebrações também de fim de ano, né, Pauli? Traga aí os detalhes para a gente. Exatamente, Tiali, até porque a comemoração do fim de ano vai ser aqui no Centro Histórico, nesse ano de 2023. Então tem todo um esquema especial de acesso e principalmente de segurança pública. Para isso, além dos policiais militares que estarão aqui fazendo, né, toda essa parte da segurança, tem também os guardas municipais. A expectativa é que o número de agentes dobre nesse período até o dia 28 de dezembro. Maurício Lima, que é o chefe aí da Guarda Municipal, vai conversar com a gente e explicar melhor, Maurício, como é que vai funcionar todo esse esquema de segurança da parte da Guarda Municipal. Bom dia. Bom dia, Pauliane. Bom dia, Tiali. Uma operação aí planejada para esse nosso Natal, um Natal bem robusto, que saiu de lá do Campo Grande e veio agora para aqui para o centro, pegando aqui todo o trecho, desde a Rua Chile até o Terreiro de Jesus. Então, uma operação que vai desprender aí um grande esforço de toda a Guarda Civil Municipal, e é isso que a gente está empregando. 100 agentes da Guarda Civil Municipal, dando um reforço aí com os 70 novos agentes que acabaram de chegar na segunda-feira para iniciar o trabalho aqui no Centro Histórico. Nós vamos ter 10 viaturas, 10 motos, fazendo toda a segurança do perímetro, desde lá da Rua Chile até o nosso Terreiro de Jesus, incluindo ali o Largo do Pelourinho e estendendo um pouco até o Santo Antônio Além do Carmo. Também todos os acessos, todos os locais de embarque e desembarque das pessoas através do transporte público, as áreas de embarque para pegar Uber, estacionamentos, também estarão cobertos pela Guarda Civil Municipal. Já aí, no âmbito da Polícia Militar, nós vamos ter uma participação bem robusta também, que são nos portais de acesso, em todos os acessos daqui para as festas do nosso Natal. Bora explicar para as pessoas que, como toda festa de rua programada e que dura alguns dias, né, de programação, como acontece na virada, no, na festa da virada, como acontece durante o carnaval, estão sendo montados portais para que as pessoas passem pela revista e não entrem nesses lugares de festa com alguma arma branca, com alguma arma de fogo, com algum objeto pérfuro cortante. Como é que vai funcionar? Vai ter um guarda municipal junto com o policial militar? É o mesmo esquema do carnaval? É isso aí? É, perfeito, Pauliane. A gente contou aí com todo o apoio da Secretaria de Segurança Pública, através do nosso secretário Marcelo Werner, que colocou uma estrutura semelhante a que já foi feita aqui no Pelourinho, no São João, e o que também é feito durante o nosso carnaval. São portais de abordagem com revista de todas aquelas pessoas que vão ter acesso ao perímetro da festa, e também com câmeras de reconhecimento facial, que são aquelas câmeras que identificam pessoas que têm mandato de prisão em aberto e imediatamente informam para as equipes que estão no terreno. Então, essa é uma operação que está sendo feita pela Secretaria de Segurança Pública. Nos portais, a participação vai ser da Polícia Militar. E aí a Guarda Civil Municipal ficou com todo o perímetro da festa e também todo o entorno, áreas de embarque e desembarque também das pessoas aqui no Pelourinho. Agora, Maurício, falando de segurança em geral aqui no centro, nessa semana a gente viu uma situação de uma morte na Rua Chile, também uma pessoa que teve objetos pessoais, corrente de ouro, furtados, né, de uma forma até violenta também, porque puxaram, correram, machucaram essa pessoa na Avenida 7. Diante desses fatos que aconteceram bem próximos dessa época de final de ano, em que está havendo esse reforço, né, da Guarda Municipal aqui, vocês pretendem reposicionar os homens da Guarda Municipal? O que vocês pretendem fazer? A gente sempre teve um foco aqui no Pelourinho e no Centro Histórico, que é todo o trecho do perímetro Praça Castro Alves até o Santo Antônio Além do Carmo. Nós temos aí também a companhia do 18º Batalhão da Polícia Militar, que tem mais agentes de segurança, que cobram a área mais extensa, incluindo aí a Avenida 7, Comércio e outras, a Baixa dos Sapateiros, outras áreas. A gente se ateve mais a um perímetro que era
possível para a Guarda Municipal fazer um esforço e efetivamente ter resultado. Então a gente se concentrou dali da Praça Castro Alves até o Santo Antônio Além do Carmo. A gente vem dando toda a cobertura nesse perímetro e a gente acredita que com esse reforço que acabou de chegar na segunda-feira, que são os novos 70 guardas civis municipais, a gente vai conseguir cobrir ainda mais todo o perímetro e dar ainda mais segurança do que já está nesse momento. Casos isolados, como o que você citou ontem, com a morte de uma pessoa que estava tentando fazer um assalto na Rua Chile, e o outro que foi um furto na Avenida 7, são casos isolados que a gente está tratando e espera que isso não mais aconteça. Mas, no geral, aqui no Pelourinho, no Santo Antônio Além do Carmo, a gente tem uma situação de razoável tranquilidade. Agora uma pergunta aqui para a gente poder finalizar, que eu acho que é a curiosidade de todo mundo. Qual a diferença nesse papel de segurança pública entre a Polícia Militar e a Guarda Municipal? E o que que muda quando vocês atuam juntos em um evento como vai acontecer agora? A diferença hoje é bem pouca, é básica, mas assim, para que a população tenha uma compreensão mais fácil. A Guarda Civil Municipal faz a proteção preventiva, a segurança preventiva. O que é isso? Ela, estando presente nos espaços públicos, ela impede que o delito aconteça. Acontecendo o delito ali com a presença dela, ela pode fazer toda e qualquer atuação de detenção e condução para a Polícia Civil para tratar o caso devidamente. Já a Polícia Militar tem uma outra atribuição que ela pode fazer aí, o combate ao tráfico de drogas e até aqueles locais determinados pela investigação da Polícia Civil para fazer qualquer atuação. Então, para que fique mais compreensível, a Guarda faz aí a proteção, a segurança preventiva, estando presente nos espaços públicos e evitando que o delito aconteça. Já a Polícia Militar tem aí uma atuação mais de incursão, mais ostensiva de segurança pública. Maurício, obrigada pela entrevista. Então fica aí o serviço, né, Tiali? A explicação também, muita gente se pergunta qual a diferença de um para o outro na atuação. Tem gente que não sabe, ficou aí a explicação. E quem quiser curtir aqui vai poder acompanhar todas as programações feitas para esse período. Só que tem que vir preparado também, porque o tempo está fechando, viu, Tiali? E aí, aqui é tudo aberto. Então, se a pessoa for vir para cá, tem que vir preparada também para pegar uma chuvinha. Volto com você aí no estúdio. Muito obrigada, Pauliana. Agradece ao Maurício Lima. Mas essa chuva, ela vai ser passageira, viu? Pelo menos até 10 horas da manhã, depois é o solzão que vai predominar. Portanto, está aí a informação, nossa Guarda Civil Municipal cada vez mais capacitada para também contribuir com a nossa segurança, segurança do patrimônio, segurança do cidadão. Muito obrigada, Pauli. Agora, 8h04 da manhã, hoje, 9 da noite, você acompanha as emoções da novela Jezabel. A nova rainha vai usar toda a sua influência para colocar um homem de sua confiança no comando do exército de Israel. Não perca. Contou aí com todo o apoio da Secretaria de Segurança Pública, através do nosso secretário Marcelo Werner, que colocou uma estrutura semelhante à que já foi feita aqui no Pelourinho, no São João, e o que também é feito durante o nosso carnaval. São portais de abordagem com revista de todas aquelas pessoas que vão ter acesso ao perímetro da festa e também com câmeras de reconhecimento facial, que são aquelas câmeras que identificam pessoas que têm mandato de prisão em aberto e imediatamente informam para as equipes que estão no terreno. Então, essa é uma operação que está sendo feita pela Secretaria de Segurança Pública. Nos portais, a participação vai ser da Polícia Militar. E aí a Guarda Civil Municipal ficou com todo o perímetro da festa e também todo o entorno, áreas de embarque e desembarque também das pessoas aqui no Pelourinho. Agora, Maurício, falando de segurança em geral aqui no centro, nessa semana a gente viu uma situação de uma morte na Rua Chile, também uma pessoa que teve objetos pessoais, corrente de ouro, furtados, né, de uma forma até violenta também, porque puxaram, correram, machucaram essa pessoa na Avenida 7. Diante desses fatos que aconteceram bem próximos dessa época de final de ano, em que está havendo esse reforço, né, da Guarda Municipal aqui, vocês pretendem reposicionar os homens da Guarda Municipal? O que vocês pretendem fazer? A gente sempre teve um foco aqui no Pelourinho e no Centro Histórico, que é todo o trecho do perímetro Praça Castro Alves até o Santo Antônio Além do Carmo. Nós temos aí também a companhia do 18º Batalhão da Polícia Militar, que tem mais agentes de segurança que cobre
cobre uma área mais extensa, incluindo aí a Avenida 7, Comércio e outras, a Baixa dos Sapateiros, outras áreas. A gente se ateve mais a um perímetro que era possível para a Guarda Municipal fazer um esforço e efetivamente ter resultado. Então a gente se concentrou dali da Praça Castro Alves até o Santo Antônio Além do Carmo. A gente vem dando toda a cobertura nesse perímetro e a gente acredita que com esse reforço que acabou de chegar na segunda-feira, que são os novos 70 guardas civis municipais, a gente vai conseguir cobrir ainda mais todo o perímetro e dar ainda mais segurança do que já está nesse momento. Casos isolados, como o que você citou ontem, com a morte de uma pessoa que estava tentando fazer um assalto na Rua Chile, e o outro que foi um furto na Avenida 7, são casos isolados que a gente está tratando e espera que isso não mais aconteça. Mas, no geral, aqui no Pelourinho, no Santo Antônio Além do Carmo, a gente tem uma situação de razoável tranquilidade. Agora, uma pergunta aqui para a gente poder finalizar, que eu acho que é a curiosidade de todo mundo. Qual a diferença nesse papel de segurança pública entre a Polícia Militar e a Guarda Municipal? E o que que muda quando vocês atuam juntos em um evento como vai acontecer agora? A diferença hoje é bem pouca, é básica, mas assim, para que a população tenha uma compreensão mais fácil. A Guarda Civil Municipal faz a proteção preventiva, a segurança preventiva. O que é isso? Ela, estando presente nos espaços públicos, ela impede que o delito aconteça. Acontecendo o delito ali com a presença dela, ela pode fazer toda e qualquer atuação de detenção e condução para a Polícia Civil para tratar o caso devidamente. Já a Polícia Militar tem uma outra atribuição que ela pode fazer aí, o combate ao tráfico de drogas e até aqueles locais determinados pela investigação da Polícia Civil para fazer qualquer atuação. Então, para que fique mais compreensível, a Guarda faz aí a proteção, a segurança preventiva, estando presente nos espaços públicos e evitando que o delito aconteça. Já a Polícia Militar tem aí uma atuação mais de incursão, mais ostensiva de segurança pública. Maurício, obrigada pela entrevista. Então fica aí o serviço, né, Tiali? A explicação também, muita gente se pergunta qual a diferença de um para o outro na atuação. Tem gente que não sabe, ficou aí a explicação. E quem quiser curtir aqui vai poder acompanhar todas as programações feitas para esse período. Só que tem que vir preparado também, porque o tempo está fechando, viu, Tiali? E aí, aqui é tudo aberto. Então, se a pessoa for vir para cá, tem que vir preparada também para pegar uma chuvinha. Volto com você aí no estúdio. Muito obrigada, Pauliana. Agradece ao Maurício Lima. Mas essa chuva, ela vai ser passageira, viu? Pelo menos até 10 horas da manhã. Depois é o solzão que vai predominar. Portanto, está aí a informação, nossa Guarda Civil Municipal cada vez mais capacitada para também contribuir com a nossa segurança, segurança do patrimônio, segurança do cidadão. Muito obrigada, Pauli. Agora, 8h04 da manhã, hoje, 9 da noite, você acompanha